Bom, e para finalizar tanta festa aqui na cidade de Poços de Caldas, chegamos aonde saiu o quinto prêmio, ó, uma casa mais 20 mil reais. E o ponto de vendas é aqui, ó, no restaurante Delícias da Márcia. Mas delícia mesmo é poder ajudar o Hospital do Câncer e ainda levar um prêmio como esse, né? Então bora conhecer esse contemplado. Super Minas com você junto a gente faz. Super Minas com você junto a gente faz mais. Eu apresento pra vocês então o nosso contemplado aqui, ó, da Casa Mais 20 Mil. Francisco, a esposa aqui do lado também. E casal sortudo, hein? Nossa, que sorte. Nossa, tô muito feliz. Fala pra mim. Vai pegar essa casa aí, o dinheiro pra já colocar os móveis? Ou vai pegar o valor total, que são aí 170 mil reais, Francisco? Olha, eu queria a casa também, mas assim, vou pegar o dinheiro. Com o dinheiro a gente vai administrar algumas contas que tem que fazer, cuidar um pouco da saúde. E o restante a gente vai tentar ver se dá uma entrada numa casa e aplicar ele, né? Pra gente poder manter. Tem gente que fala que é sorte. Eu não acredito em sorte, eu acho que é Deus, sabe? Ele que abençoa a gente, ele que não sei, por algum motivo, ele olhou pra gente e falou, ah, é a vez de vocês, sabe? É muito bom. Ainda mais que foi vendido aqui no restaurante, né? Pois melhor é. Ainda. Aqui o restaurante, que é o negócio da família e também o ponto de vendas do Super Minas, onde saiu esse título premiado. É a primeira vez que sai um título aqui com vocês? A primeira vez. Pode vir no restaurante Delícias da Márcia, almoçar e já garantir o seu Super Minas. E o meu filho, né? Que como foi que a gente ganhou, né? A gente tava na casa de um amigo meu que corta cabelo, né? E quando eu tava cortando, eu tava marcando. E quando eu fui cortar, ele foi marcando. E, na verdade, foi ele que tava com a carteira na mão, com a quinto prêmio, marcou tudo certinho ali, que deu certo, que foi a premiada, né? Ô, Nicolas, ó, um beijo, tá estudando, volta às aulas, não pode faltar mesmo. Mas, ó, o prêmio tá sendo entregue aqui, você pode comemorar. Eu sei que ele perdeu ali alguns números e depois viu o nome e ficou até emocionado, né? De ver que tinha ganhado mesmo esse prêmio. É um menino de sorte, me trouxe muita sorte e vai ser abençoado. E na escola, né? A gente pensa na escola, tudo. Eu falei, nossa, agora já ajuda pra mim não pagar as mensalidades, as escolas, porque tá na escola particular. Uma aliviada. Na escola particular, então não é fácil, né? Já tô mais aliviado. Pelo menos a educação dele daqui pra frente vai ser bem. Graças a Deus a gente ganhou o prêmio, né? E tá ajudando a Santa Casa também. Nossa, muito bom. E eu torço pra que as pessoas que venham comprar com a gente que também, que ganham também. A gente quer. A gente torce muito pra. Para as pessoas comprarem e vir aqui também. A gente quer que as pessoas fiquem felizes também, sentir bem também. Porque a gente quer ver as pessoas felizes. Segura o cheque vocês dois. Esse casal maravilhoso. Chega perto da Raquel ali, Francisco. E comemora do jeito de vocês. Porque hoje vocês estão ganhando com o Super Minas 170 mil reais. Parabéns!